Olá a todos, o meu nome é Teresa Cruz e esta é a coleção que eu vou usar para o meu projeto Midnight Tales. Hi, my name is Teresa Cruz and this is the collection I will be using for this project. It's Midnight Tales new collection from Graphic 45. It's a beautiful collection. É uma coleção mágica. Eu espero que vocês gostem muito deste tutorial. Há partes em que eu vou pôr música, há partes em que eu vou falar. Qualquer dúvida podem me pedir ajuda, mandar mensagem. It's a magical collection. I will be making this tutorial for you. If you have any question, please ask. Some parts I will be talking to you and some parts I will be playing some music for you. I hope you enjoy. Have fun. You can see this collection, this entire reveal in Graphic 45 YouTube channel. Se quiserem ver toda esta coleção em detalhe, podem ver no canal da Graphic 45 todos os detalhes desta coleção. Eu aqui estou a mostrar só um bocadinho. Here I am showing you some details of this collection, but if you want a full review, you can see on Graphic 45 YouTube channel. Okay, so let's start the tutorial. Nesta primeira parte, como podem ver, eu comecei por preparar o fundo para o meu álbum, que é um álbum redondo, e é um fundo que eu vou querer colocar no meu shaker para a capa. This is a circle to use on the shaker that I wanna put on my cover. It's a round album, it's a circle album. So this shaker I already ink it with black and purple. The paper that I use for this back is from Fairy Wings Collection. Este papel que eu utilizei para colocar por trás é da coleção Fairy Wings e não da coleção Midnight Tales, mas eu achei que ficava muito bem para aqui, para este fundo, que criava um destaque bonito. It's not from Fairy Wings, it's from Fairy Dust. Okay? And here I am preparing some parts of the shaker. I want to add some details to shine here on the shaker, inside of the shaker. Eu estou a preparar alguns detalhes para colocar dentro do shaker para brilharem um bocadinho. E vou colá-los com glossy accents. E mais à frente vão perceber como é que ele vai ficar. So, for this part, para esta parte,
Eu recortei então várias peças redondas com a minha silhouette cameo. I cut this with silhouette cameo. Two of this in a 12 by 12 sheet. Okay? Like this. One and two. And this part you can use. Esta parte vocês podem usar para fazer isto aqui. E como é que eu fiz isto? Eu usei esta peça aqui para cortar. Eu vou-vos mostrar. Eu vou cortar na silhuete. Na silhuete não, na Sizzix. Como é que eu fiz? Eu coloquei aqui, assim. Assim. I put this here. Then I cut. My table is not, don't have enough space for this. So, let's take this off. And now, let's pick this one, you can see better. I cut this off. Don't know if you can see. Eu cortei esta parte aqui fora. Estão a ver? Pronto. E esta parte que vai a subir, eu cortei também. E depois é só colocar no sítio em que queremos. Aproveitar bem aqui o papel. E deste lado, pronto, imaginem. Vamos pôr assim, que é para vocês verem melhor. Put this upside down and then I grab my scissor. Eu peguei na minha tesourinha que eu não sei onde é que ela está agora. Here. So and I cut this. Like so. All around. Okay, so you have this and this, and you will make a pocket here. But first, this is ready, and this is here. I choose the papers to match the pockets, so I put this first and then this. Eu pus estes a combinar assim, desta forma. Depois coloquei este a combinar with orange here and then this one that has orange here, so it matches. So let's take this again in the right order. Vamos tirar aqui. Eu combinei assim as cores de maneira a ficarem com os laranjas assim e os roxos. Estão a ver aqui: laranja, laranja, roxo, roxo. E aqui temos o preto com o laranja assim. Ok, pronto, então vamos por este aqui,
este aqui e este aqui, e por último este com os gatos e este com as flores e o roxo. Este eu já costurei, mas eu vou-vos mostrar como é que fiz a costura, ok? Pronto, estão todos pela ordem, que é para eu não me enganar. This is in order, so I don't make a mistake going the papers on the pages. I also use black ink to distress here and here, like so, so you don't have white edges here on the round, all around, and in all the pages. Eu fiz então, fiz o distress com a tinta preta à volta das páginas e dos bolsos. Foi pena que não ficou gravado. Entretanto, outro passo que eu fiz foi que eu vou-vos mostrar aqui. Com este cortante, eu cortei estas tags com estes cortantes e o que é que eu fiz? Cortei aqui várias laranja, em preto, em verde, em roxo, eu acho que ainda vou precisar de mais duas, não tenho a certeza, pronto. E o que é que eu fiz? Eu usei então as cores. Esta cor roxo ok, esta aqui rustic orange, usei o verde, this one, the green one, and the black one, ok? And I use the stamps, Graphic 45 stamps, this one, so here I just ink, I will show you how I made this part. I just ink the here and there. Eu vou-vos mostrar como é que fiz com as tags. Eu apenas pintei aqui e além. Se não ficar bem, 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 vocês carimbam outra vez. Não há problema. Estão a ver? Pronto. Não é muito problemático. And then I use. I made the distress, look at this here, I used the ink to distress all around to make it look nicer, usei aqui o distress para realçar ainda mais e depois usei também o preto para realçar também um bocadinho. Only here and there. A little bit more and a bit on the edges. Not much, but here a little bit more. Inside and here, okay. So this is it, and you can make this also with stencil. I use the Finnabear stencil,
this one. To make this, I just put here and the purple, and then I made this and I distress again all around. Eu usei então o stencil e passei por todo e depois fiz o distress com o roxo e com o preto para fazer então estas tags. Por isso, para as pretas usei o stencil e para as verdes e laranja usei aqui o carimbo. Ok? So this part is ready to go. Let's sew the pages. I need to put this aside. Now, let's see what I was making now. It's the part I was making now was a parte que eu queria vos mostrar agora. Não sei se vai dar para ver muito bem. Pronto, eu vou vos mostrar então a parte em que eu vou costurar. Só aqui enfiar a linha que ela saiu do sítio. Pronto, está pronto. Vou costurar. Now I will make the other pages. This is the last one and this is on top. So this is the next one. Este é o próximo. Vamos lá, isto outra vez. I will now I want to glue the pages. This is the cover. Esta é a capa onde eu vou colar esta peça. E entretanto estas são as páginas, frente e verso. Quatro páginas, four pages. This is my cover and this is the back. And these are all ready to go. I just made them, just pull the strings on to the back and I put washi tape. Eu puxei os fios aqui para trás,
da costura, para não se ver aqui à frente e para ficarem aqui presos aqui atrás com o washi tape, ok? Pronto, então agora está na hora de colar cada uma das páginas. Vou começar então pela parte de trás e assim sucessivamente.